Gracias. Estamos de volta agora com a super transmissão aí desse jogaço We Are One versus Infinity AC. Nós somos o número 1 versus o Infinitos do AC. Expectativa para um grande jogo, Caveira? Sim, grande jogo. Já estive conversando com as duas equipes aí preparadas e a gente vai ter um jogão. Olha, já tá todo mundo preparado na sala e pra gente iniciar eu vou pedir aquela escalação rapidinho feita pelo Caveira. Caveira, quem tá vindo aí pela equipe da We Are One? Bom, We Are One, a gente tem o Butch. O Butch que é o fuzileiro aí, vai estar jogando de AUG. Temos o Vitor que é o sniper do time We Are One. Depois vem Gabriel, que é outro fuzileiro, vai estar jogando de AUG. O Rick, o DNV, que é o primeiro especialista tático aí, quem vai estar jogando de sub. E o Rutin, que vai estar jogando de sub também. E pelo lado do Infinity em C, AC, quem é que vai estar defendendo aí o título? Infinity AC conta com o Bandai, que é especialista tático, vai estar jogando de sub. Bentinho, fuzileiro, vou jogando de AUG. Temos o Dudu, que é outro fuzileiro, jogando de AUG. O Joshua, aí o sniper do time do Infinity. E o Junior VQV, é o outro fuzileiro da equipe do Infinity AC. Então vamos nessa. Vamos iniciar, a galera tá apressada, tá todo mundo querendo ver esse super jogo. E vamos ver, né? Vamos ver esse grande jogo agora aqui na CBC TV Action. Então, sala já tá aí, tá todo mundo já vendo, todo mundo preparado, todo mundo na atenção, naquela expectativa. Rapaz, promete, viu? Eu tô vendo aqui o KD da galera e promete. Promete, expectativa pra um grande jogo e vamos nessa, Caveira. Vamos que vamos. Boa sorte, meu querido. Tá valendo. Lembrando que este campeonato é um oferecimento da On Game. Se você não conhece todos os jogos da On Game, entre e acesse. Conheça agora mesmo. Então, só esperando aqui iniciar a partida. E a gente tem aí um Infinity AC começando como o terrorista. Time vermelho. A partida está demorando um pouquinho ainda de começar. Está todos os times aí se conectando. Tomei agora... tentar novamente aí. Acabou tomando um DC aqui na live. Mas vamos nessa. Já entrou na partida você, meu querido Caveira? Sim, a partida já está funcionando. O time da We Are One já está posicionado. E vai falando aí como é que anda aí, como é que tá a adrenalina aí? Como é que tá o posicionamento aí da equipe aí no primeiro, na primeira... O Dudu acaba de ajudar o Rick. Dá uma trocação ali no meio. O Butch vai tentando defender o meio. O time da Infinity AC já tá dentro do bombear. Lembrando, o Butch acaba de levar o Bandai na nade. Lembramos que estamos com um problema técnicozinho aqui. Acabou de cair o jogo. E a gente já volta com as imagens. Mas enquanto isso, a gente vai ouvindo e acompanhando aí pelo nosso querido Caveira como anda aí dentro do jogo a movimentação de todos. E tá agora e é fim do primeiro round. Fim do primeiro round. Fez o primeiro round. Ainda a defesa deles, um time bem... Você já tá aí acompanhando esse primeiro round. Eu gostaria de saber de você o seguinte. O que é que você tá achando do posicionamento da We Are One? Eles que estão aí como defendendo aí logo no início. E porque o downtown tem aquele seguinte coisa, né? Você conseguindo fazer uma bela defesa no ataque, você destrói. Então, como é que tá aí a situação aí do We Are One?
linda, lindo double kill do Rick agora em cima do Junior e do Bandai. O time da We Are One tem um bom posicionamento defensivo. Ali o Rick está fechando o bombear, Agora o Joshua, que é o sniper da Infinity AC, leva o boot na pistola. Gabriel leva o Joshua. Tá um grande jogo. Dois vivos da Infinity contra quatro da We Are One. É a expectativa de um grande jogão esse, hein, galera? Já estamos voltando já. Nosso diretor já está informando aqui que já está voltando já com as imagens. E é final do segundo round. A We Are One fazendo 2-0 em cima do time da Infinity AC. É isso aí. Estamos já voltando já. Já conseguimos estabelecer aí contato de imagem. Já estamos só preparando para entrar na partida e vamos ver aí o que, é que vai acontecer, né? Gabriel ali fazendo a defesa pelo caminhão, acabou perdendo o X1 pro Joshua. Agora eu acho que a Infinity AC vai fazer o primeiro round, hein? São cinco vivos da Infinity AC contra dois da We Are One, e a bomba tá plantada, foi plantada no bombe B. Trocação do Rick contra Bandai, melhor pro Bandai. Vitor leva o Bandai na pistola. Vitor, que é o sniper da We Are One. É, o diretor informou aqui que tá com algum problema o Point Blank, que a gente não tá conseguindo conectar na partida. Vocês estão aí acompanhando aí a tela nesse exato momento, a tela da partida, e tipo, não tá conseguindo entrar, não tá tendo estabelecimento aí, contato com todos os outros. E vamos ver aí se isso normaliza aí daqui a pouquinho. A gente reiniciou o jogo já e não resolveu. E vamos ver aí o que é que vai acontecer agora. A Infinity AC acaba de fazer o primeiro round. Dois para We Are One, um para Infinity AC. E vai aí, vamos acompanhando aí pelo Caveira. Caveira, como anda aí a situação aí dentro? Um minutinho. A We Are One tá fazendo um posicionamento bastante fechado, tá defendendo os quatro pontos principais ali, que é a área do caminhão, a área da lixeira, o meio, o bombear. Temos aí o time todo deles inteiro vivo. Esse quarto round, 2-1 para a equipe do We Are One. Agora são 2x5. A equipe toda do We Are One viva contra um apenas agora da Infinity AC. E é fim do quarto round, 3-1, We Are One. We Are One, que está abrindo aí a sua vantagem, que está se consagrando aí o melhor defensor até agora. Lembrando que o mapa é Down 1, e expectativa que está muito tenso, todos os posicionamentos, todo mundo está aí na cautela, na calma, e está prometendo, hein? Está prometendo aí, é um time que promete aí chegar na final, hein? O Gabriel ali da equipe do We Are One, que é o top frag até o momento, que é um fuzileiro, acabou de trocar com o Dudu, levou o Dudu. O We Are One tá arrojado, tá fazendo um rush, não tá defendendo mais ponto, tá indo pra cima mesmo, ele quer definir o jogo logo. Gabriel levou lindamente agora o Júnior na granada. E a We Are One acaba de fechar o quinto round fazendo 4-1 para cima do time da Infinity AC. É, ainda falta aí um round aí para completar 5 rounds. Vamos ver aí se fecha em 5-1, como é que vai ser, né? E dependendo do Vitor, o time da We Are One vai fechar em 5-1, que ele já abriu o First Blood aqui com a sua sniper. Olha o time da Infinity AC querendo virar. Estão quatro vivos da Infinity AC e já tomaram bombear, a bomba está plantada, o tempo está correndo. Estão três vivos da We Are One contra quatro da Infinity AC. E a bomba está plantada, vamos ver o que vai acontecer. Agora o time defensivo invadindo o bombe, levando todo mundo
apenas o Bandai do time da Infinity AC, a bomba tá sendo desarmada, lindo, linda, levada, o Hutchin levou o Bandai pra a granada e fim de jogo, 5-1 pro time da We Are One, partida linda, tivemos aí o Gabriel jogando muito, fazendo 10/2 e representando muito bem o time da We Are One. É, galera, do We Are One. E seguinte, devido a esses problemas técnicos, a nossa equipe está tentando resolver aí para botar a transmissão para funcionar, sendo que o jogo está dando toda hora disconnect. E a gente volta daqui a pouquinho com as informações aí do Caveira, que acompanhou de perto esse super jogo, né? E o jogo foi excepcional, a defesa do time da We Are One surpreendeu bastante, eles não fazem uma defesa... quadro, fizeram uma defesa bastante avançada e acabaram surpreendendo aí o time terrorista, que era o time do Infinity AC. É, galera, tá tenso, a equipe tá aqui organizando e parece que não quer entrar na partida, não quer abrir o jogo. A gente tá entrando em uma outra partida aqui pra ver se a gente consegue êxito, conexão com o servidor. Melhor jogo da partida, jogador da partida, quem você considera aí? Considerei o Gabriel. O Gabriel jogou demais, é o fuzileiro ali da equipe do We Are One. Ele cuidou praticamente da zona do B, do Bob B, da parte do caminhão. Ele fez uma defesa avançada, acabou surpreendendo muito o rush do time da Infinity AC. E vamos ver o que ele vai fazer no outro lado agora, o que ele vai fazer na parte terrorista. Vamos ver se ele vai continuar mantendo essa qualidade que ele demonstrou aí no primeiro round, aí na primeira partida. É isso aí, parece que já foi normalizada a situação. Vamos tentar iniciar a partida novamente. Caso a gente não consiga iniciar, a gente vai dar uma pausa na transmissão e voltar daqui a pouquinho, tá? A gente vai tentar novamente. Vou pedir para que todos dê pronto. E vamos nessa, ó. Expectativa pro grande jogo, a gente tá aqui para o segundo round. Tudo promete aqui e vamos ver, né? Tudo pronto. Só confirmar aqui com o diretor. E aí, diretor, tudo pronto? É, ele disse que tá tudo pronto, vamos nessa. Iniciado, tá aí a tela. E vamos ver, né? Tá valendo. Ok, tudo certo agora, tá? E vamos ver. Vamos acompanhar de pertinho, vamos pedir para que saia aí. Que esqueceu de botar a linha aí. E tudo pronto, parece, né? Parece que gosta do caminhão, hein? É, a partida começou. Acompanhando aí agora a movimentação da equipe da We Are One. Eles agora que estão jogando com os terroristas. Como um time vermelho, vamos lá, acompanhando a tela do bot. O bot nesse exato momento tá entrando. Olha, ele tá muito cauteloso. Toda a equipe tá terrorista. Lindo, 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 lindo do bot agora em cima aí do Betinho. E, rapaz, que movimentação quase perfeita da equipe da We Are One. Vamos descer aí, olha, agora nesse exato momento só tem o Juninho. O Júnior VQV, o único vivo aí. E vamos ver, né? O Júnior VQV nesse exato momento trocação de tiro com o Danny Help. Lindo HS do Danny Help! Que é isso, meu querido? Eles estão mostrando para que veio realmente e estão falando que não vamos deixar à toa. Vamos ficar, vamos permanecer na nossa colocação, vamos seguir em frente. We Are One abrindo aí a vantagem de 1-0 em cima do Infinity AC. E que jogo é esse, Caveira? Que jogo é esse? Sim, o Rick ali, o DNV, já mostrou o que ele pretende nessa partida. Eles invadiram o Bomb B muito rápido, já fizeram a bomba ali, plantaram a bomba, o que força o time CT ir pra cima. E vamos ver aí. Vamos na tela agora acompanhar a telinha do Gabriel. O Gabriel que foi considerado aí o melhor jogador em campo na primeira rodada, aí no primeiros halves, que prometeu aí, hein? A gente não pôde assistir, mas a gente pôde conferir ao som da linda voz do Caveira.
Então vamos nessa, acompanhando na tela aí do Gabriel, nesse exato momento, o Gabriel batendo de frente com o Brady. Tentou levar de faca, não conseguiu. E o Brady agora tá aí na linha. Tá tentando ir defusar a bomba aí. Não deu. Linda, linda. Não deu, não deu. O Gabriel é abusado, hein? Gabriel é abusado, tentou levar o Bandai na faca ali, acabou levando a pior. Realmente ele foi abusado. Tentou, mas não conseguiu. Vamos lá, agora acompanhando a tela agora do Bote. O Bote conseguiu dar um lindo headshot no Duduzinho de pistola. Acompanhando mais aí, temos dois headshots aí de P90. Agora o DNV conseguiu. Agora só tem apenas um vivo, que é o Bud. Novamente o Bote tentando pegar de faca, não conseguiu. E o Hutting matando aí com sua 38, pra não deixar dúvida. O que é isso, Caveira? É, o We Are One tem um timão. We Are One pra cima. É a onda Tsunami We Are One. Eles realmente estão fazendo justo ao nome deles, que quer dizer nós somos os primeiros, né? É, então vamos nessa. Lindo, lindo net spot aí agora do Band. Mandai, levou geral. O Mandai, nossa, diminuindo aí a vantagem. Agora o Dudu conseguiu dar um lindo kickscope em cima do nosso querido Butch. Ou Gabriel, desculpa. Acompanhando a tela do Bote mais uma vez, vamos procurar. Acabamos de ver aqui, Caveira, você aprendendo a voar. Eu aprendi a voar desde que comecei a jogar. Tô voando direto, meu frag sempre negativo. É isso. É isso aí, o Júnior agora tentou pegar por trás, não deu certo, tomou um headshot. Agora acompanhando a tela do Bote, o Bote tá fazendo um avanço dentro do setor A. Vamos olhar a movimentação por cima, vamos conferir. Temos aí a movimentação dentro do setor MOB B. A bomba está plantada. Bomba plantada. É um 2x2, dois vivos da equipe do Infinity AC. Joshua conseguiu levar o Will Iron, que no caso é o Bot, e agora somente para defusar a bomba. O Gabriel, linda do Gabriel! Levou os dois! Que posicionamento mais do que perfeito, Caveira, do Gabriel agora. Ele se ficou atrás do caixote, guardou posição e levou de um em um, hein? Ele em nenhum momento se afobou, não foi pra cima, mostrou um verdadeiro fair play aí dentro do Point Blank. Gabriel que veio se mostrando aí o melhor jogador da partida. Quase morreu na própria granada. É isso aí, lembrando que daqui a pouquinho tem mais um sorteio, que é o segundo jogo de hoje, no caso, o último jogo que vai ser transmitido. E aí voltamos amanhã com fim de partida, as finais das partidas, os jogos. E consagrando o vitorioso aí, temos o Will I Run com o placar de 10-2. Que placar foi esse? Segundo placar monstruoso que tivemos dentro de uma transmissão, meu querido. Sim, a Will Arone aí veio realmente com tudo pra cima, desclassificando aí o time da Infinity AC, que é um time bom, que tem jogadores de qualidade, só que parece que a Will Arone veio pra disputar o campeonato aí. É isso aí, galera, agradecemos a participação de todos, e daqui a pouquinho, sorteio do segundo jogo a ser transmitido hoje, o último, e amanhã a gente volta com outros jogos, mas hoje ainda tem jogo, tem jogão, e o mapa de hoje, meu querido, você sabe qual é? Você sabe qual é o mapa de hoje? O mapa agora que vamos ter a transmissão? Não estou sabendo. Não sabe? É a Blue City. O Blue City é um dos melhores mapas aí considerado por todos. E assim, promete, hein? Promete um grande jogo, sendo que já temos um grande número de jogos aí que já foram realizados. E daqui a pouquinho a gente tem a nossa super transmissão, a segunda transmissão de hoje. E que também promete. Vamos nessa, vamos acompanhar um pouquinho a tabela antes de pausarmos nossa transmissão. Vamos nessa. Daqui a pouquinho a gente passa no Twitter, tá? E estamos aqui. Estamos aqui, temos aqui já o Headshot Forever, consegue aí manter a posição e se consagra aí para próximos eventos. Com ele tem aí o Fatality Betas, o Fatality Wins, X1 Team, o Team PE, Zika 1313, vamos viver. We Are One, que acabou de ganhar de 12-10-2. Eles estão aí na próxima fase. War Monges, Blackburn, Connection Lost, Anonymous VQV, AIM PQP,
Abecedário, Cannot Down, Team RJ, On Game Hot e GNSPB, We Never Lose, A Guys e Freestyle. Esses foram os jogos que já tivemos aí resultados. E são os times que seguem aí no torneio mensal Aston Road. Os demais times, eles deixam a participação e voltam no próximo mês tentar novamente a vaga para esse torneio que está fazendo aí uma grande repercussão em todas as redes sociais. E é isso. Obrigado, meu querido. Participação aí de hoje foi excelente. Espero daqui a pouquinho você para a gente transmitir aí Blue City, o terceiro jogo de hoje. Então, é isso. Valeu, Caveira. Valeu, valeu, abração. Valeu, querido. Abraço. Tchau, tchau. Olha, chat.